Oi pessoal, eu sou o Maruco e eu faço cosplay do Kakashu. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês alguns vídeos lá que eu respondi nos stories do Instagram, que eu pedi o pessoal mandar pergunta. E eu respondi como Maruco pra vocês me conhecerem e saber que eu sou doida. Então esse vídeo de hoje vai ter muita loucura. Então não deixem de me seguir, se você é novo, seja muito bem-vindo ao canal. Não esquece de curtir e segue lá na vizinha, que pelo menos uma, duas vezes por semana eu vou procurar fazer vídeo assim. Então é isso, maruchinhos, fiquem com o vídeo. Gente, cadê meu todinho? Gente, quero Todd. Você gosta dos maruchos? Eu amo meus maruchinhos. Vai todo mundo pro pote, vai todo mundo pro. Oncha, oncha. Chinês? Oncha. Tu mora em São Paulo? Eu moro em São Paulo, Zona Leste. Chocolate ao leite ou amargo? Ao leite. Não gosto de coisa amarga. Já basta eu. Você sabe que és perfeito, né? Muito obrigado. Obrigado. Muito seu fã. Faz o Kakashu pra mim, por favor. Oi, eu sou o Kakashu. Muito obrigado por ter vindo aqui e mandado a mensagem pra eu, tá bom? Eu amo muito você. Obrigado. Tadinho! Qual o seu maior plano para 2022? Estar vivo. Eu realmente quero estar vivo. Vivo. E muito Todd gratuito pra mim. Pode fazer um cosplay de Inosuke, por favor? Sou muito seu fã. Eu gosto muito de Demon Slayer. Eu pretendo muito fazer um cosplay dele, mas eu não sei qual. Bota aí nos comentários. Qual cosplay você quer que eu faça? Do Inosuke mesmo? Eu gosto dele. Pergunta grande. Maruco, de onde vem a ideia de criar a família dos Marus e de onde vem o nome dos Maruchos? A ideia veio numa live do TikTok, a gente escolheu junto aí e saiu os Maruchos. Bonito, né? É uma história muito triste, mas é muito boa. Você é incrível! Ah, para, vai, não, entra aqui no pote que eu sei que você quer entrar, entra nesse pote! São de ter muitos seguidores. É muito diferente, porque eu sempre tive uma vida muito sozinha, sabe? Sem amigos, essas coisas, e ter tantas pessoas assim, uma família tão grande, é muito gratificante. Os meus vídeos são mais curtidos no TikTok. Lá é legal. Gosta de quais animes? Muito, eu sou uma bíblia de anime, eu assisto muitos. Você vai fazer live hoje? Eu vou, pretendo fazer live todo dia. Compra camisa na loja? Gente, compre camisa na loja do Renato! Renato, vende camisa. Que tipo de camisa? Eu quero. Quantos clones você já fez? Todo mundo me conhece, eu tenho muito chakra, entendeu? Então eu posso fazer tipo assim, 10 mil facilmente, 2 segundos, entendeu? Realidades, realidades. Salve, salve! Melhor cosplay que eu já vi foi o seu. Muito obrigada. Você foi recrutada pra família que entra no pote, então pode entrar no pote, tá bom? Cadê o pote? Gente, cadê o pote? Gente, cadê o pote? Por favor, faz o pica-pica-pikachu. Pica, pica, Pikachu! É o Pikachu, é heavy metal. Sou muito seu fã, já te vi, porém fiquei com muita vergonha de falar com você. Vai falar comigo da próxima vez hoje, me abraça hoje! Pikachu, você já assistiu Ano? Ano? Gente, o que é Ano? Tipo, Ano de idade? Ano? Deixa eu pesquisar. Ah, corrigiu, é Ano. Pode não, moça, que horror! Traumatizado! Você é um dos primeiros cosplays que eu segui, logo que entrei no TikTok. Muito obrigado. Obrigado, Gozanastá. Minha eu não sirvo de inspiração, não, que eu sou doido, tá? Eu sou doido. Gente, cadê a vassoura pra eu varrer meu teto? O que mais te atrai em alguém? Bom, primeiramente você precisa ter seis olhos, isso é muito importante em alguém. Quando a pessoa tem seis olhos, ela consegue te ver de ponta a ponta. Seis olhos é muito importante. Ela tem que ter oito braços, porque senão ela pode me ajudar bastante. E tem que ter 48 mil dentes, é. Maru, você é meu youtuber favorito. Você quer ir pro pote, né? Você sabe como funciona, né? Pote. Gente, eu não achei o pote. Gente, cadê meu pote? Gente, eu não sei onde tá meu pote. O pote! O pote! Eu posso fazer uma montagem sua do lado do Pikachu? Pode fazer. Pode. Inclusive, gente, eu ganhei isso aqui maravilhoso que eu vou postar já já. É incrível. Usei meu cupom na loja. Já eu vou postar aqui. Usei meu cupom. Olha. Pikachu, há quanto tempo você faz cosplay? E você é muito fofo. Eu não jogo. Tá, eu parei. Eu não sei quanto tempo faz cosplay. 2, 3 anos? Preciso comer mais parede. Gente, eu vou comer parede aqui para melhorar a memória. Já volto, tá? Obrigada. E o like, bonis.
Eu não entendi inglês, que, gente, meu inglês que é ruim. O máximo que eu entendi que inglês que é sorry. Sabe quando esbarra na pessoa, você esbarra. Oh, meu Deus, oh, my God, sorry. Desculpa. É isso. Fist! Posso te botar num pote? Você é muito fofo. Eu vou entrar num pote! Gosto muito do seu conteúdo. Espero que você é o melhor cosplay de Kakashu. Muito obrigada. Como assim, melhor? Tem outro... Gente, tem outro Kakashu pra gente. Tem Kakashu aqui! Tem Kakashu aqui, aqui! Gente, é pandemia de... Corre, pandemia de Kakashu! O seu maior sonho. Olha, uma vez eu sonhei que era uma cabra e eu vivi muitos anos. Só que eu comi plástico e morri. Não deixam plástico no chão. É, foi o maior sonho, porque eu vivi bastante tempo. Essa não era a pergunta? Era ir pro pote. Você tinha perdido. Tudo bem. Qual pote você quer entrar? Tem com tampa, sem tampa, você decide. Se, ó, eu sou muito mal, já tive 3 hamsters, não deu muito certo, não. Thaís, centímetro preguiça. Thaís, centímetro... Thaís, preguiçosa Thaís. Pelo menos é centímetro, né, Thaís? Então, deve ser pouco. Nada, apenas te amo. Não olha pra mim, eu sou viciada em rebolar. Eu sou louco. Ei, Kakashu, você é muito legal. Eu gosto de ver seu vídeo no TikTok. Muito obrigado. Falei nisso, gente, preciso postar. Quanto que... Gente, eu não posto há quanto tempo? Gente, há 5 minutos, gente. Não, gente, tem que postar, gente. Eu não sou viciada. Para de me julgar. Para de me julgar. Deu muito zoom, peraí. Como é que eu faço pra gravar sem ter que estar com o dedo aqui? Acho que tem que estar. Tá, eu coloquei meu bonezinho do Pikachu, com o Pikachu, e eu vou responder. Claro que podem me desenhar, fiquem à vontade, viu? Desenho que eu salvo tudo. Eu tô aqui pensando, se eu fazer uma caixa postal, vocês vão me dar coisas? Pra eu fazer aquele vídeo que os youtubers fazem recebido do mês? E eu aceito cachorro abóbora, porque eu amo Steven Universe. Eu assistia muito na minha adolescência, hoje em dia não mais, mas... Eu amo! Como é ser o cosplay mais perfeito do mundo? Mano, você é fofo demais. Muito obrigada pela caixinha, mas fofa eu não sou, não. Eu não devolvo! Tá bom, gente, parei. Eu adorei sua pergunta, viu? Kakashu, você faz conteúdo há quanto tempo? Olha, eu comecei no TikTok em fevereiro do ano passado, então vou completar 1 ano de rede social. 1 ano e a família já cresceu, imaginem 10. Vou dominar o mundo! Essa pergunta me fazem bastante. De onde tirei essa ideia de misturar Kakashi e Pikachu? Foi de um áudio. Aquele que o cara faz várias perguntas pro Pikachu e no final, você gosta do que, Pikachu? Aí ele, da sua mãe. Aí, tipo, não é muito bem recomendado, mas venho daí. Oi, Maruquinho. Quando você vem pra Sergipe? Preciso muito de um abraço seu, então vem cá e me abrace. Bom, eu não sei, na verdade. Eu pretendo viajar o Brasil todo. Porque sempre quando eu vejo algum Maruchu e me abraça, eu fico... Corona. Andréia, onde você puxou tanta doçura? Queria ser uma pessoa doce, porque assim eu poderia automaticamente me mastigar e ia ser muito bom. Pera, tá gravando? Quantos anos você tem? O Kakashu completou 14 anos há 2 meses atrás. Eu, Maruco, tenho 24 anos, eu sou um pouquinho velhinho, mas... A minha cara é de bebê! Não, não é, não é filtro. Se tu me responder, eu lavo a louça pelo resto do ano. Vamos lavar a louça, vamos? Vamos lavar a louça, oxi! Já pensou em inventar uma música dos Maruchos? Vamos lá! Nós somos os Maruchos! Pronto, gente, por enquanto é só isso, tá? Curte pra parte 2, aí! Ah, eu amo seus cosplays, sou muito sua fã, cara. Ah! Pode entrar. Entra nesse pote! Eu te alimento 3 vezes por dia! Conta coisas das suas inspirações, amigo. Saudades, amo tu. Saudades, Izzy. Gente, a Izzy é uma cosplay maravilhosa. Bom, pra ser youtuber foi o Felipe Neto, que eu gosto muito dele. Pra entrar no TikTok foi a Ana Cosplay e o Butch, que são 2 pessoas de Kakashi. Amo muito. Uma, no dia que você dominar o mundo, qual vai ser a primeira coisa que vai fazer? Tá vendo isso aqui? Tá vendo? Vai ser 1 real. 1 real. Vota em mim!